Vamos à partida. Atenção! Foi dada a partida para o décimo par, excelente a largada. Fita Dourada toma a ponta, vai ser atacada lá por fora pela Fada Outlaw. Fada Outlaw tomou a ponta, livrou um corpo, um de luz de vantagem. Coqueluche passou para segundo, Fita Dourada sobrou para terceiro. Vitória Lei que corre em quarto, em quinto, Leo Leolá. As seis corredoras terminam a reta oposta, entram pela grande curva. Fada Outlaw mantém um corpo inteiro de vantagem lá por fora. Fita Dourada tomou de golpe a segunda, avança por fora, vai tentando a primeira colocação. Estão brigando por dentro, Fada Outlaw tem cabeça de vantagem para Fita Dourada correndo em segundo. Coqueluche sobrou para terceiro, em quarto, lá por fora, Vitória Lake, na quinta colocação, Pura Amiga, em sexto, Coladinha, Cerca Interna, vai aparecendo a Lua Mágica, assim vão contornando a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final, Fita Dourada já entrou dominando, já vai livrando um corpo, um de luz de vantagem para Fada Outlaw, correndo em segundo, Vitória Lake, cá por fora, passou para terceiro, Pura Amiga, aparece em quarto, vão cruzando a seta dos 400 metros finais, Fita Dourada mantém pequena vantagem, cabeça, pescoço, meio corpo de vantagem para Coqueluche, avançando cá por fora, Vitória Lake, que tomou de golpe a segunda e tenta descontar sobre a ponteira, lá por dentro Fita Dourada mantém pequena vantagem, mas Pura Amiga por fora, agora três passam a brigar pela primeira colocação, Vitória Lake e Pura Amiga agora, brigam cabeça com cabeça, Pura Amiga e Vitória Lake tem vantagem, cabeça, pescoço, meio corpo, um corpo inteiro, cruza a faixa final, Vitória Lake, Pura Amiga, a competidora Lua Mágica, Fita Dourada e as demais. Vamos aguardar o placar. Vitória da 7, Vitória Lake, um rateio de 50.